Roberto, fala pra gente o que aconteceu. A gente viu que no lance do segundo gol você correu pra conversar com a arbitragem. Também no final do jogo agora, o que você conversou com o juiz? Qual é a reclamação? Uma vergonha, nosso futebol brasileiro tá uma vergonha, isso sim. Ele tá conversando com o Dorival. Ele tá de costas pro lance. Os caras tocam e dá o gol. É uma vergonha, nosso futebol brasileiro tá uma vergonha. CBF, é uma vergonha.